Temos aquele que são chamado de licores. Por exemplo, o limoncello é um licor. O Cointreau é um licor. Todos esses, o Jägermeister, que a gente chama de amaro em Itália, não? São a base de ervas. Jägermeister, que temos? Na Itália tem Frangelico, Amaro Lucano, Ramazzotti. Cinar, che è un amaro fatto con alcachofra. Temos bastanci. Ubelis, per esempio, è un licor. Amarula, licor. Ok? Dentro di un licor, generalmente che temos? Agua, alcol e azúcar. Depois, alcuni licori non specifici, tem também. Como, por exemplo, Baileys e Amarula, tem também gordura, tem proteínas. Por quê? Porque são feitos à base de creme de leite, não? Eles colocam creme de leite, então, por isso é cremoso, não? O leite, às vezes, na Itália si faz seja o limoncello che o creme de limoncello. O creme de limoncello é mais ou menos a mesma base para fazer, só que se coloca também leite dentro. E beh, esse licor mais corposo, mais, no? Mais denso. Agora, então, licores, água, alcol e açúcar. Vinho do Porto entra aí junto com a canela? No, vinho Porto é um vinho licoroso, que é outra faixa. Agora, quanto alcol? Diciamo che un licor va di un 18% a te un 40% di volume alcolico. E poi ovviamente te quelli che ten 18, 25, 26, 30, 32, 40. O Cointreau, per esempio, te un 40% di volume alcolico. Cointreau è ese licor di l'arancia, no? Sabor l'arancia. Azúcar quanto? Infelizmente, quem vende bebidas alcoólicas, ou seja, quem produz bebidas alcoólicas, não está obrigado a colocar uma etiqueta nutricional. Na verdade, quando a gente pega, não, uma garrafa de vodka, de, sei lá, de limoncello, do que seja, está escrito só volume alcoólico X. Mas não me fala quantos açúcares, porque evidentemente por lei eles não sou obrigado a falar dessa coisa. Mas a gente calcularà mais ou menos uma média entre um 20 e um 30% de açúcar. Repito, nesses casos, quando não está escrito na etiqueta, a gente tem um pouco que pesquisar, buscar. Ok? Facciamo una media di un 25% e pronto. E poi se è 5 grammi a mais o 5 grammi a meno, sappiamo che non è isso che muderà la nostra ricetta.